E aí, pessoal, tudo bem com vocês? A ideia do vídeo de hoje é fugir um pouquinho do tema de treinamento de CrossFit. Então, eu já peço desculpa para você que é aluno aqui da Pinheiros ou que é seguidor aí do canal, que vem sempre atrás de informação de CrossFit, de treinamento, porque o vídeo de hoje é um tema importante também. Foge um pouquinho do tradicional, mas é direcionado a mais os meus colegas de profissão, educadores físicos. É a dúvida do Carlos Mesquita, que ele pergunta sobre personal trainer, valor de aula. Então, a ideia do vídeo de hoje é responder ele. Se você está atrás de vídeos de CrossFit, de treino, eu vou deixar uma listinha aí para você, com alguns vídeos sobre o assunto. Caso você já tenha visto todos, eu peço desculpa novamente, mas semana que vem, com certeza, mais um vídeo sobre treinamento. Beleza? Então, seguindo a dúvida do Carlos, ele fala que assim, que ele está começando na carreira de personal trainer, de professor, acabou de se formar, mas ele não sabe como cobrar por aula, quanto cobrar por aula, né? Então, a gente vai fazer um exercíciozinho aqui, porque é o seguinte: quando a gente fala de preço, de aula, de valor de aula, a gente tem que pensar em duas coisas, que é essa questão de preço e valor. São coisas assim, parecem sinônimos, parece que estão ligadas ali, parece que são as mesmas coisas, mas não é, né? A gente tem uma coisa que é o preço. Preço é o quanto você paga, o valor que você paga, em reais, o quanto você tá lá na etiquetinha, você vai lá no caixa e paga, né? Por exemplo, a gente posso falar no preço de, por exemplo, um carro, né? Então, por exemplo, você tem o preço dele, 40 mil reais. Você vai lá e compra um carro, o custo dele, o preço dele é 40 mil reais. Mas qual que é o valor desse carro, né? Então, por exemplo, de repente é uma pessoa que está cansada de transporte público, pega ônibus lotado, o ônibus para muito, demora para chegar no trabalho, desconfortável, tem gente que bota som alto no celular, e aquilo está irritando a pessoa. Então, a hora que ele compra um carro, ele está mais confortável, ele chega mais rápido, ele põe a música que ele quer. Então, ele consegue ver valor naquilo que ele está gastando e por isso compensa para ele gastar ou pagar 40 mil reais num carro, porque ele enxerga que isso traz valor para ele. Ele vai melhorar a qualidade de vida dele porque isso tem um valor. O mesmo vale, por exemplo, sei lá, você vai comer num restaurante ok, né? Um boteco de esquina. Aí você vai lá e. Porque você vai comer algo que é barato. Ao mesmo tempo, você poderia ir comer num restaurante muito mais caro. Se você for ver, comida, o custo da comida em si é muito próximo um do outro. Porém, você está num restaurante, num ambiente mais bonito, tem uma luz toda específica, o ambiente é todo decorado, o chefe é super famoso. Então, você aceita pagar esse valor, ou aceita pagar o preço mais caro, mas porque você entende que tudo aquilo ali que você está vivendo ali no restaurante tem um valor maior. Então, com o personal a mesma coisa. Então, eu tô com o quadro aqui branco, eu vou fazer botar uns numerozinhos aí na tela, na lousa para vocês verem. Então, por exemplo, a gente precisa fazer o aluno enxergar que o seu trabalho, a sua aula tem valor, né? Como é que a gente vai fazer isso? Então, eu vou falar um pouquinho de como eu faço e vou falar um pouco de como eu faço para chegar nesse valor, e transformar o preço em valor, tá? Então, por exemplo, vamos supor aí, a gente tem, pelo menos de colegas, de coisas, a gente tem um número aí que roda em torno aí de 100, R$ 150 de personal. Mas vamos pôr um número, vai, vou pôr entre 100, 150 ou pôr 120, né? Então, vou pôr aqui. Hora barra aula reais
120. Não tô, assim, não quero que vocês pensem se isso é muito ou se é pouco, mas é só para a gente fazer um exercício de cálculo ou para como a gente vai apresentar valor para o seu aluno, ou para o teu possível cliente, teu prospecto, vamos dizer assim. Né? Então, vamos lá, vamos ver. R$120 hora aula é o preço. Então, se um aluno fala assim, quanto você cobra para a sua aula de personal? Eu falo 120. Isso é o preço. Tá? E aí a gente precisa fazer o aluno entender que este preço tem um valor. Né? O que você está cobrando realmente vale isso. Então, como é que eu faço? Eu quebro todo o meu trabalho em partes. Né? Por exemplo, o principal. Quando você vai dar personal, você tem que dedicar uma hora do seu dia para aquele aluno. Então, desse valor total, por exemplo, eu entendo que a minha hora com o aluno, acompanhando esse aluno, passando o treino para esse aluno, vale, então, a aula. Deixa aqui, aula. Vale R$50. Tá? Então, R$50 é o que o aluno está pagando, o que eu cobro do aluno para estar ali durante uma hora junto com ele, acompanhando o treino, passando o treino, acompanhando o movimento, ver se está tudo correto, se ele está fazendo direito. Então, esse é o primeiro valor que eu cobro. O segundo valor que eu cobro é o quanto então, aí o segundo valor que eu cobro. Esse aluno, o que acontece às vezes com o personal? E a gente tem que tomar um certo cuidado. O cara marca a aula, você se prepara para dar aquela aula, você reserva esse horário e o aluno não vem. Ou então, você marca, você vai ter que dar essa aula para esse aluno na residência dele, você vai até lá e esse aluno não aparece para... Ou ele fala que não quer treinar hoje e você volta sem ganhar nada. Então, eu coloco uma taxa que eu chamo de reserva de horário. Você pode chamar do jeito que você quiser, mas eu sempre explico para os alunos que, assim, eu tenho, dentro desse valor, eu tenho uma parte desse custo, é a reserva de horário. Por quê? Se o aluno desmarcar ou se o aluno não vier, coisa, eu posso até remarcar essa aula, eu posso depois dar essa aula de novo, mas, assim, independente de se eu cobrei antes ou se eu vou cobrar depois, ele vai ter que pagar essa taxa de novo, de reserva de horário. Por quê? É um custo simbólico, não simbólico, mas um custo para eu também não sair no prejuízo, porque eu poderia ter dado uma aula, ele não me avisou que não queria antes e tudo mais. Então, eu tenho uma, que é a reserva. Reserva. Que eu cobro R$20. Então, R$20 para ele reservar esse horário. Lógico que, por exemplo, marcou, mas normalmente o que eu cobro é sempre antes, né? Então, antes de dar as aulas, eu já fechei o pacote. Então, um mês, dois meses, três meses. Então, isso aqui normalmente já está pago. Se o aluno não conseguiu vir ou desmarcou uma aula, eu cobro dele e falo assim, se você quiser que eu dê esta aula que a gente não deu, você precisa pagar uma nova reserva de horário, se ele já tiver pago antes. Se ele for pagar depois, eu vou acrescentar esses R$20 no que a gente tinha combinado no preço. Mas isso eu já deixo bem claro para o aluno, desde antes de fechar ou antes de começar a dar as aulas. Isso tem que ser deixado claro para o aluno. Coisa. Lógico que eu não cobro sempre, por exemplo, eu tenho uma aula agendada para amanhã, hoje o aluno já me liga e fala, amanhã eu não vou conseguir treinar. Beleza, não tem problema nenhum. Eu estipulo que ele tem, que essa reserva de horário eu só vou cobrar se ele não me avisar com pelo menos 3 horas de antecedência, né? Durante o dia, e se for as primeiras aulas do dia, ele tem que me avisar no dia anterior. Por quê? Também não é justo, por exemplo... Eu vou lá, acordo cedo, acordo 5 da manhã, me preparo, vou dar aula para ele, a aula é 6:30,
5h15 ele manda mensagem, ó, não vou poder dar aula. Eu já tô lá, tô na porta da casa dele para dar o treino, na porta do condomínio dele, e ele me manda mensagem falando, não vou dar. Então, eu deixo bem clara essa regra, que o aluno tem um período de desmarcar. Se for os primeiros horários da manhã, ele tem que me avisar do dia anterior. Por quê? Lógico que acontece imprevistos, lógico. Mas se você já está se sentindo mal, se você está com uma dor do dia anterior, você já sabe que isso vai acontecer. Então, mesmo nessas aulas do dia, vai, eu falei que estipulei umas 3 horas, se ele não conseguir, mas se ele não dormiu bem à noite, coisa, não acorda, coisa, me manda um WhatsApp, né, 3 horas antes pelo menos, porque eu acordei, vi que eu não vou dar aula, beleza, eu volto a dormir. Põe um alarme para um pouquinho depois, eu ganho uma hora de sono. Pelo menos eu não me desloquei, não comecei meu... Né, me entrei num ritmo para ir dar aula e aí ele me quebra esse ritmo bem coisa. Então, eu boto essa taxa aqui de reserva de horário, beleza? Lógico que isso tem que ficar bem ajustado. Além disso, o que a gente tem também? E aí já fica uma outra dica. Por exemplo, você é uma pessoa, você é um personal que inventa o treino na hora, que vai lá e, hoje eu tenho um aluno, ou não, você periodiza o seu treino, você prepara antes. Eu sempre preparei antes, então, e normalmente os pacotes que eu fazia era de 2 ou 3 meses, no mínimo. Então, por quê? Porque eu explicava para o aluno o que era periodização e que a gente precisava de pelo menos aí 2 meses de trabalho para a gente poder ver algum resultado. Então, e aí, eu explicava o que era periodização rapidamente, né? Não precisava entrar em muitos detalhes, mas que a gente precisava desse período. E aí eu quebrava a minha periodização ou o custo de montar uma planilha, montar uma tabela no Excel, montar os treinos e tudo mais. Então, periodização e montagem de treino que eu botava. Então, aqui. Então, periodização mais montagem. Mais montagem de treino, eu cobro não, 30 não, desculpa, R$20. Então, acabava diluindo isso. Lógico, eu pus 30 ali porque às vezes eu estava lembrando de um último aluno que eu trabalhei com aula uma vez por semana, então a hora que o valor ficou diluído, coisa ficou 30, mas em geral 20. Então, R$20 de periodização e montagem de treino. Então, o meu tempo montando uma periodização, montando a planilha de treinos, lógico que você pode ir mudando um pouquinho os treinos, troca um exercício ou outro, mas isso me consome um tempo de trabalho, né? Então, para o aluno, por mês ali, para montar todos os treinos e tudo mais, eu tenho que somar mais horas trabalhadas, porque isso não é só o trabalho de acompanhar o aluno ali no momento, né? Eu tive esse cuidado de montar um treino, de tudo mais. Então, isso aí conta também no custo. Então, eu acrescento isso daqui também, para ele entender em coisa. Outra coisa que a gente tem também, por exemplo, normalmente se você vai dar personal numa academia, a gente tem a taxa de personal, que é basicamente um aluguel de sala, né? Você tem que pagar para a academia para poder dar um treino. Obviamente que você paga, mas esse valor sai de quem? Do aluno, né? O aluno que vai ter que pagar para poder ter esse serviço, né? Então, aluguel... Aluguel de sala varia aí de 10 a 30 mais ou menos. Então, variando de 10 a 30 reais mais ou menos, depende, academia pequena. Às vezes não cobra, mas é normal ter alguma taxa que a gente tem que pagar. Então, às vezes você se compromete a dar treino para alguém, então... já mostra que tem essa taxa aí, porque pode ser que
Se não tiver, ok, mas se tiver, você já está preparado o teu preço para isso. Tá? Que mais que a gente tem? Outra coisa que a gente tem, eu falei um pouquinho de acordar de repente dar aula no condomínio ou na residência do aluno. A gente tem essa taxa de deslocamento. Por quê? Às vezes, por exemplo, eu tô aqui em Pinheiros, vou dar uma aula de personal em Perdizes. É bem próximo, mas eu vou gastar aí de 10 a 15 minutos para ir até lá. Mais 10 a 15 a voltar, é meia hora do meu dia que eu poderia estar dando um treino, mas não estou. Então, isso também tem que contar no teu preço final. É o deslocamento, o valor de você ir até lá. Que às vezes, assim, você não tem o valor de aluguel da sala, porque você está no condomínio, a pessoa mora lá, mas esse valor é Então, mas às vezes esse valor, você vai num condomínio também, não tem esse valor de aluguel, mas tem que ter essa taxa de deslocamento, porque você está indo até lá. Né? Que nem você contratar alguém para, às vezes, precisa consertar minha máquina de lavar, minha geladeira. O cara te cobra uma taxa de visita para ver qual que é o problema e te falar. Então, é uma taxa normal. Então, você pode pôr, ou deslocamento, deslocar. Ou visita, por exemplo. Visita, como você preferir. E aí a gente tem que contar tudo, né, nesse deslocamento. Por exemplo, se você vai de carro, tem o custo da gasolina, você tem que pôr o custo de um estacionamento eventualmente, porque às vezes você vai correndo para dar o treino, não tem onde parar, você para na, não tem onde parar na rua, você tem que pôr no estacionamento. Então, esse valor tem que estar aqui. Você tem que ter um valor extra mais aqui, porque teu carro, se você desloca muito para lá para cá, é uma ferramenta de trabalho. Se esse carro quebrar, o que que você vai fazer? Como é que você vai dar aula? Então, dentro dessa taxa aqui de deslocamento ou visita, você já tem que ter uma graninha que você vai guardando tempos em tempos, porque se você precisar trocar de carro, você precisa comprar um carro novo, ou se o carro quebrar, você tem uma grana guardada para isso. Então, essa taxa aqui é para isso também. Ou se você vai de transporte público, ônibus, metrô, isso tem que contar. Então a gente pode pôr também de 10 a 30. Lógico, você pode diminuir esse custo. Vou de moto, consigo parar na rua em qualquer lugar, tudo mais. Mas, por exemplo, o seguro da tua moto, o seguro do teu carro, é isso aqui. Tem que estar incluído aí. Tá? Outra coisa que não tem aqui, mas que está faltando, que é o aluguel de equipamento seu. Porque, por exemplo, você vai dar aula no condomínio, às vezes o aluno não tem todos os equipamentos, né? Ou você vai. Condomínio às vezes tem, mas você vai dar aula na residência do aluno, às vezes não tem. Então você precisa levar um elástico, uma bola, um par de halter, uma caneleira, algum equipamento para dar o treino. Você precisa pôr isso no preço. Então, às vezes tudo bem. Você vai na casa do aluno, você não vai ter o aluguel de equipamento ou o aluguel da academia de sala, mas você tem um aluguel de equipamento, né? Então, equipamento. Então, e quanto que é esse aluguel? Porque se um elástico estoura, você precisa ter outro. Então, você tem que também se preparar para isso. Aqui a gente também tem que pensar. Eu pensava nessa taxa, como por exemplo, tênis. Por quê? É uma ferramenta de trabalho, você tem que estar bem vestido. Então não dá para você ir com tênis furado, você tem que estar com um tênis novo, limpo. Porque isso faz parte do teu marketing pessoal. Lógico que você não vai falar para o teu aluno, né, você está pagando pelo meu tênis, porque aí ele vai achar que é um absurdo, né? Porque o tênis é seu e tudo mais. Mas essa taxa aqui, ela tem que incluir isso. Você tem que ter uma reserva de dinheiro pensando nisso. Porque senão, sei lá, cada 6 meses, a cada 3 meses você compra um tênis. Um tênis hoje não é uma coisa barata. E você quer ter um tênis bonito. Então, você tem que já se preparar para isso. Porque o tênis, da mesma forma que o carro é uma ferramenta de trabalho, o tênis também é. Né? Tênis, uma roupa. Já vou dar uma outra dica. De repente, você tem que trabalhar também teu marketing pessoal. Então faz uma camiseta personalizada, bota teu nome lá, personal trainer, bota no teu site. Tudo isso também vai ter que entrar numa taxa que é uma taxa
extra ali assim, que tem que estar aqui, mas acho que essa taxa você não precisa mostrar para o teu aluno, porque senão ele vai achar que ele está pagando por algo que não é dele. Mas tem que estar nesse valor aqui de equipamento. Seja fazer cartão de visita, porque às vezes você está num condomínio dando um treino, um cara vem conversar com você não vai interromper a tua aula, né? Então, você já deixa um cartão lá, fala, deixa o cartão no bolso, já entrega para esse aluno, para esse possível prospecto aí, depois você entra em contato com ele ou pede para ele dar o telefone. Mas o cartão é mais fácil, assim, porque você tira do bolso, já dá para ele, falar, não, aqui está o meu contato, e aí a gente pode conversar. Então, dicas, mas isso aí pode ficar para um outro vídeo aí. Se você quiser que eu fale sobre isso, comenta aqui embaixo ou me manda mensagem. Aí de repente eu posso fazer um vídeo sobre marketing pessoal. Então, voltando aqui, se a gente falar lá nos equipamentos, a gente pode pôr essa taxa aqui padrão aqui que a gente pôs de 10 a 30 por aula, né? E aí vamos somar tudo isso aqui, vamos ver quanto deu, né? Então, eu tenho 50 da minha aula. Se eu pegar os valores mais baixos, 50, 70 com a reserva de horário, mais 20 coisa já deu 90, 10 de aluguel, 110, deu 100, 110 com deslocamento ou visita, 120. Então aqui nesse cálculo a gente chegou exatamente no 120, mas a gente poderia, se a gente somar tudo, pensando em tudo isso que está descrito, poderia ser 50 mais 20 mais 20, 90, 120 só aqui, 150, 180. Então, isso aqui poderia estar num range de 120 a 180 reais. Tá? Quando um aluno me pergunta quanto você cobra proporcional, eu coloco isso. Dou esta tabela para ele. Eu falo assim, minha hora é isso. Por quê? Ele sabe que eu tenho um range de preço de 120 a 180. Dependendo das condições, posso cobrar 180 dele. Dificilmente eu vou cobrar 180, né? Porque às vezes esse deslocamento, esse aluguel de sala, esse aluguel de equipamento, de visita, essas taxas acabam se misturando. Às vezes eu não tenho uma, mas tenho duas. Não tenho duas, tenho uma. Então, o deslocamento é maior, às vezes não é tão perto, não é Perdizes, mas é Moema, então de vez de perder 15 minutos para ir para voltar, eu perco 30, então eu perco uma hora para ir para voltar. Então, dependendo de como for essa coisa, o valor quase. Normalmente, o valor vai ficar para o mais baixo. E aí, assim, como você deu esse range de 120 a 180, a hora que você falar 120, por aluno também ele ganha na cabeça dele que ele está ganhando desconto, que está pagando um pouco mais barato do que realmente é o preço. Mas se você não fizer isso aqui, não quebrar o teu valor nisso, é difícil você mostrar para o aluno o teu valor, né? Você até pode falar do teu currículo, eu formei, tenho pós-graduação, fiz mestrado, não sei o que. Mas às vezes, se você não quebrar o valor, é difícil de você ver, né? O quanto realmente vale o teu trabalho. Então, eu sempre gostei de fazer isso. Isso, para mim, sempre funcionou. Lógico que a gente pode até trabalhar depois descontos. Se me paga à vista, todas as aulas, ou paga parcelado, a gente consegue até mexer um pouco nesse valor. Mas isso é uma forma que eu tenho de mostrar que o valor cobrado, ele não é aleatório. Porque é muito diferente você chegar para um aluno e falar assim, ou para um possível aluno e falar assim, eu cobro 120. Na cabeça dele, você cobra 120 para ficar uma hora ali com ele. E não é isso, né? A gente tem tudo isso aqui de custo que a gente tem que pensar. Talvez tenha até mais custo, você consegue pensar mais coisa. Mas isso aqui é o básico. Normalmente, nisso aqui a gente consegue cobrir todos os nossos custos de aula. Beleza? Eu acho que é isso. Já falei demais, o vídeo ficou bem mais longo do que eu queria, mas acho que ficou bem explicado sobre essa questão de preço e valor. Então, a gente precisa fazer o aluno entender que nosso trabalho tem valor. Então, como é que a gente faz? A gente pode quebrar, mostrar para ele tudo que a gente faz, que o trabalho não é só uma hora que a gente está junto com ele, tem o trabalho de ir para lá e ir atrás dele, ou o trabalho de montar o treino para ele, tem tudo isso envolvido. E realmente tem, assim, a gente tem que pensar no treino dessa forma. Não adianta a gente
falar assim, ah, eu cobro isso. Porque se você cobrar X e não justificar que você, o porquê que você cobra isso, isso vai ficar caro. O aluno não vai enxergar valor nisso, né? A não ser que o cara tenha muito dinheiro e... Mas hoje em dia é difícil. Falar assim, ó, vou cobrar R$300. Se você conseguir justificar R$300 dessa forma, assim, ah, eu cobro tanto, ou não sei o que tanto, ou o deslocamento é tanto, é, pode ser que justifique. O cara entenda que vale tudo isso, vale seu esforço, é, e ele vai pagar, né? Então, por exemplo, é, eu conheço gente que viaja com aluno, com personal. Então, além da hora aula, o cara paga hotel, paga coisa, porque o cara quer treinar com aquele treinador. Só que, se você imagina, se você vai viajar com um aluno, vai dar treino só para esse aluno, quantas aulas você vai deixar de dar? Então, o cara tem que pagar o suficiente para te cobrir todas as aulas que você não deu, né? Então, é, isso é possível, desde que você mostre que tenha valor. Beleza, pessoal? Então, eu fico por aqui. É, espero, Carlos, que tenha tirado sua dúvida aí. Outros futuros treinadores aí, ou outros novos personal trainers, pessoal que está se formando aí, talvez se beneficie com esse vídeo aí também. É, espero que tenham gostado. Qualquer coisa, comenta aqui embaixo. Se tiver dúvida de mais alguma coisa. É, e é isso. Eu fico por aqui e valeu!